Bem-vindos de volta à caverna que a gente tá entrando. Ah, é verdade, né? Tem a coisa da Lili que eles estão fazendo. Até esqueci. Ok. E agora a gente tem que ir lá, entrar no buraco, falar com a pessoa lá dentro, escutar a pessoa aqui fora, né? É aquele famoso demora do caralho. Ah, tá, ele usou coisa pra ganhar extra XP por tempo. Tem que pegar o máximo de luta aqui antes do tipo de coisa acabar, então a gente tem que aproveitar. Eu não vou capturar ninguém, vou só focar em batalha por enquanto. Até o coisa do XP acabar. Ah, não, o Cutifly ficou um pouquinho de vida. Por isso que não chamou ninguém. Não, chamei boas. Vamos de Water Gun. Aí se eu pude fazer o atalho. Pegar um XPzinho extra. Tô subindo de nível bom. Tô quase nível 20, eu gosto de ficar bem forte antes do. Nossa, nossa, conta comigo. Ah, pera, aquilo ali dava pra mim subir? Ok, vamos lá. Uma foto BP, primeira vez que eu tô no BP. Vou tirar esse vídeo como sempre. Eu confio no mais esse vídeo. Tá, meu Ascend, eu não posso confiar no meu Ascend. Será que o Aquajet vai bom? É que eu não sei quais são as fraquezas de fada. Vamos ver o Aquajet. Nice. Eu quero enfrentar os treinadores da equipe, porque aí sim ele vai pegar bastante XP. Aproveitar que tá com XP bônus. Tá, não, eu só posso descer, então eu tenho que perambular pra ir achar lugar alto pra subir. Um caterpie, foda. Ainda bem que eu já tenho caterpie. Vamos, Brione. Vamos de Ascent, eu podia dar uma com ela, até ver. Tem um caterpie também. Por isso que eu podia ter dado o Torregan pra gastar e economizar PP. Nível 19 com a Akira. Nice. Quem quer aprender em Core? Ah, não, não quero porque você perdeu. Em Core, não, o moveset tá bom por enquanto. Tem um gelo, dois água e um fada. Ai, meu XP. Ai, meu santo XP, tem cara aqui. Ele canta aqui. Ah, não quero falar com você. E Netball que é bom contra tipos água e tipo Pokémon pescados e Pokémon insetos. Cara, fala comigo antes que eu chute dobracado. Pensei que você queria batalhar. Tá fazendo desperdiçar minha vida. Mais uma coisa que falei. Será que aqui apareceu o Ricório? Amarelo? Deveria aparecer, né? Onde é esse de novo? Eu me desliguei, nem vi o que aconteceu. Eu fui olhar pra tela do filme. Ok, Cutifly. Nossa, Ticulinho de vida. Como tá vendo nossa Brione?
Disse que deixou dormindo, disse que não deixou dormindo. Não, não chama ajuda. Droga. Vamos de novo de Icewind. Agora tem que derrotar o outro e vou usar um Water Gun pra não gastar coisa. Acho que o Water Gun resolve. Espero. Deu bom. Quem quer aprender Gust? O Shindo. Deixa eu ver o Scratch então. Tandam. Temos a Potion. Deixa eu usar a Potion rapidamente. Bag. Ok. Mais um top B. Oricor que é bom, né? Dá mais uma TV, eu não deixo confuso nem nada do tipo, por favor. Obrigado. Meu XP acabando. Moça, pegar o seu XP do bom, né? Dobrado. Ah, vamos correr amarelo, coisa que eu queria, mas tá difícil. Vamos de Icewind, vamos ver se dá bom. Não lembro as fraquezas de voador. Ainda mais que tá voador elétrico. Ah, deu bom. Icewind sempre dá bom. Na dúvida, eu mando um Icewind. Caralho, muito XP. Guia nível 15, Gatita nível 15, Shindo nível 12. Derrotou uma moça. Valeu, moço. Tchau, moço. Ah, vem pra treinadora? Ou só quer ver algo? Tá, nada mais. Agora a gente vai lá pra caverna. Pegar um pouco de XP em bônus. O soft. Onde a Tega pra não gastar mais pontinho? Que
Vai faltar daqui a pouco de tanto usar esse wind. Tem que aprender o que? Sente ataque. Deixa eu ver. Sente ataque. Poder 60. Fica o tiros. Diminui a defesa. Esquece essa coisa. O Pursuito. Vamos continuar, vai acabar o XP em bônus. Olha o cara, tem que pegar ele, porque ele só apareceu um até agora. Tá, vamos de Otega. Eu vou te capturar, olha, cara. Você foi o primeiro que apareceu, nem fudendo que eu vou te atacar de novo. Eu preciso de água. Eu já sei o nome do Oricore, falta que só capturar ele. Dois, três, foi. O nome dessa vai ser Brilliant. Brilliant. Muito XP. West Spray. Interessante. Então vamos botar no lugar do Disable. Ok. Next, botar o nome. Yes. Brailanto. Brailanto Samar. Brailanto. Manda pra box. Isso, pega o Muricone. Acho que é aqui que o maior objetivo dessa ilha é pegar esse Muricone. Tô nem aí pra tudo o resto. Nenhum lendário se compara ao Muricone. Mas Cup Rope, interessante. Importante. Agora história. Famosa história. Só tem que passar a história e depois daqui acho que ele já te porrala. Então acho que depois desse vídeo a gente termina essa aí. Se tudo der certo. Ou for throw. Ele é tipo normal, né? O de gelo. Mesmo. não deu bom. Vamos tentar com tipo o fado. É normal, não tem fraqueza da porra nenhuma, verdade. É minha vida, agora que eu vi. Vou de Aquajet, mesmo. Que acho que Aquajet ataca primeiro. Não, vai me derrotar. Tá, ele vai fazer mais um ataque de boa. Tá o Zeme Voice. Tem que upar mais meus níveis. Mas da próxima aí. Isso. Um de Zeme Voice novo.
Não, não quero dar carry não, já dei carry. Bite, o que é prender bite? Pega no lugar do tickle. Ok, derrotamos, tranquilo. Não consigo derrotar. Tirar essas paradas, por quê? Ok. Ah, só tô falando Pokéball que eles fizeram pra que você captou Pokémon, etc e tal. Ok. Podemos finalmente voltar pra. Só que ficar aqui na real, não sei. Bom que a volta é em cutscene, um pouco melhor. Agora é só clicar bastante A e depois a gente vai pro hall. Acho que é só isso que tem que fazer, não. O hall ainda vai pedir uma batalha antes disso. Peguei o Oricore, moço, não sei como funciona o Oricore. Muito obrigado pelas informações importantes. Eu sei usar um Oricore. Eu quero comprar um de cada. Eu quero capturar um de cada tipo, eu não quero. Mudar o que a gente já tem. Querendo batalhar. Será que consegue tratar tudo com Akira? Seria interessante. Nível 20. Vamos de Arteregão pra ser super fértil. Aí, um movimento elétrico por aqui. Deixa eu ver esse grip. Ok. Vou usar o Pikachu. Não, vou montar o Akira. Não, é um elétrico, né? Não sei qual é pra cá de elétrico. Água tem vantagem. Então. Ah, então foda-se. Vou de Ice Wind, mano. Aí. Eu vou dar terminar com o Design Voice só pra não ficar. Não me dá paralisia, não me dá paralisia, não me dá paralisia. Isso. Meu medo era tomar paralisia. Ok, ele vai ter um aluno Raichu, na verdade. Ele também tem um Barbet, igual o que eu peguei. Gatita nível 16. Pode mandar um Nerfect, que a gente vai continuar com a Kira. Tipo, fada vai ser super efetivo, tipo, o jogo também. Nice, hit kill. A Kira tá muito OP, velho. Beleza, derrotamos ele tranquilão. Acho que o Hala também vai ser muito de boa. E mais coisa falante, mais coisa falante. O carinha procura falar com a gente. Ok, obrigado, obrigado. Deu, né? Tá bom, né? Tá bom de falar, deixou. Caminhar livremente. Ok. Calma que eu tô escondendo o. Ele, que é importante. Não, eu queria ficar no olho dele.
Me dá um coisa de XP, por favor, cara. Não, veio outro. Deixa. HP Restore é bom, pelo menos. E vai ter mais vídeo por aqui. Até o próximo vídeo e tchau.